jeepzinho do Dr. Marco aí. Isso. Maurício ali, ó. E aí, Maurício? Lindo! Olha o gavião aqui, gente. Olha lá o gavião. Olha isso. É isso aí, levantamento do próximo passeio em Niterói, Guapimirim, aí, ó, feito pelo Niterói Jeep Club. Ó, o Comperge tá lá. O Comperge tá lá, ó. Olha lá o Comperge. A estrada.